Peça agora o seu cartão de crédito Gueres e compre nesse Natal para pagar só no ano que vem. E você ainda concorre a 2 Jeep Renegade. Refrigerador duas portas, 458 litros, somente 1.690 à vista ou 135 mensais. Ar-condicionado split 9.000 BTUs, classe A, quente frio, apenas 1.190 à vista ou 89 mensais. Fogão quatro bocas, só 299 à vista ou 24 mensais. O melhor Natal do mundo, só podia ser do Gueres. Gente nossa!